Revista Verde de Konoha. Black Sagaru. É. Quando pequeno por todos da vila eu era zoado, mas hoje calo a boca desses vermes desgraçados, motivo de zoação todo santo dia. Mas era por meu pai que eu nunca desistia. Eu vou treinar até a minha última gota de suor, mas eu vou provar que um fracassado pode ser melhor. Pode sim, irmão, ninguém tá aqui pra cair. É por isso que eu gosto de treinar o Rock Lee. Superação, eu vejo ele treinando com vontade, um garoto habilidoso mostrando capacidade. Pois é, irmão, eu vou falar do meu passado, ninja rejeitado, chamado de fracassado. Mas meu pai estava junto comigo ali, os outros duvidavam, mas ele acreditava em mim. O nome de todos estava na primeira chamada. Eu procurava, mas o meu nome eu não achava. As lágrimas caíam borrando a minha visão, mas eu não desisti 500 voltas de então. Eu fracassei, não consegui nem dar 300 voltas, mas o Hokage viu, me colocou na lista nova. O meu Taijutsu já começava a brilhar, treinando sempre duro até Kakashi alcançar. Agora estou fazendo as minhas próprias regras. Eu preciso resistir, não importa a minha queda. 497, estou quase lá. 498, tô pra chegar. 499, meu desempenho é isso. Eu vou chegar até 500. 497, estou quase lá. 498, tô pra chegar. 499, meu desempenho é isso. Eu vou chegar até 500. Kakashi, é muito cedo pra eu desistir. Eu vou mostrar o poder da juventude. Juventude cai em mim, Rock Lee. Você me lembra quando era menor, um inútil fracassado, vivendo só na pior. Mas deixe isso de lado, eu era um fracassado. Porém, um fracassado hoje é forte como um aço. Mas agora eu posso competir de igual pra igual com o gênio Kakashi, um ninja profissional. Só trabalho duro, um dia vai me recompensar. Resumindo, a besta verde de Konoha vai lutar. Madeira, Madira, Madora, Madura, Madara. Não importa o seu nome, vai levar soco na cara. Pra nascer novas folhas verdes, eu me sacrifico, não tem como esse esforço não ser reconhecido. Vamos lá, oitavo portão se abrir. Chegou a hora, o Madara vai ter seu fim. Eu sei que a minha força está fora do normal. Pois é, Madara, comigo cê vai passar mal. Eu não sou Hashirama, eu sou muito diferente. Eu já quebrei seu chifre, agora vou quebrar seus dentes. Veloz como a luz, ajo como leão. Sem ser de Rock Lee, o gênio da superação. O meu nome é Gai Sensei, a besta verde de Konoha. Imagine meu poder se eu tivesse a rapaz. 997, estou quase lá. 998, tô pra chegar. 999, meu desempenho 1000, Madara, vou te quebrar inteiro. 997, estou quase lá. 998, tô pra chegar. 999, meu desempenho 1000, Madara, vou te quebrar inteiro. Mas isso é o que difere, minha confiança é monstra. Não sabe de mim o quão grande foi essa escada. Vi que sou fraca a vida inteira, né? Hoje que vou parar. Desde a infância sempre apontado como pior, mas vou mostrar o que se pode fazer com suor. Ativação não é eterna, durações limitadas. Pra mim é como um remédio, tomando em doses diárias. Mesmo sem um dom, mesmo sem talento, eu posso ser bom com muito treinamento. Pra provar minha teoria, eu vou até o final. Que o trabalho duro fez e o dom natural. Então golpei, mas forte eu vou voltar. Então fale, quando ofensa eu vou calar. A Lotus floresce, mais forte quando cai. Maito, Maito, Maito cai. Então golpei, mas forte eu vou voltar. Então fale, quando ofensa eu vou calar. A Lotus floresce, mais forte quando cai. Maito, Maito, Maito cai. Vendo novos horizontes, minha força em expansão. Rompendo barreiras da mente, não há mais restrição. Durante a batalha, milhão porquê de estar aqui. A vontade de seguir a cura que mantém sorrir. Minha vida toda se resumiu em repetições de que não chegaria, vive a base de reflexões. A dor não é um mal, são lembranças da minha vida. Pra lembrar de proteger e manter o caminho ninja. O corpo, a mente tem limitadores naturais. Com esforço rompo eles e vejo do que sou capaz. A visão da persistência foi legado de meu pai. A
votos floresce, mais forte quando cai. Com o passar das estações, as folhas ao vento se vão. E eu acredito em ti, você é a nova geração. Último sopro da vontade do fogo arde aqui. É o fim da besta verde, dourada vermelha surgir. Então golpei, mais forte eu vou voltar. Então fale, quanto ofensa eu vou calar. A Lotus floresce, mais forte quando cai. Maito, Maito, Maito cai. Então golpei, mais forte eu vou voltar. Então fale, quanto ofensa eu vou calar. A Lotus floresce, mais forte quando cai. Maito, Maito, Maito cai. Yatsu no me o